Amados, está no ar o programa Tudo Mais. Sejam todos bem-vindos. Mais uma vez, gente, aqui nessa cidade maravilhosa. Eu tô nesse lugar, olha, tá muito complicado gravar hoje, sabe? Esse lugar feio, horroroso. Olha essa paisagem. Pandinha, por favor, filma essa paisagem maravilhosa. Esse mar maravilhoso do Rio de Janeiro. Coisa boa. Eu sou carioca, gente, então tô suspeita a falar, mas o Rio de Janeiro é lindo demais e é maravilhoso gravar aqui. E por isso que eu trouxe hoje, gente, um cara bacana, abençoado, uma música top. Ele é quem? O Léo Fonseca. Tudo bem, Léo? Prazer. Léo, tá nessa terra maravilhosa aqui, nessa praia. A paisagem tá muito feia. Não, né? Tá feia. Você, acho que ele não gostou, gente, do lugar que a gente trouxe pra gravar com ele. Sensacional. Tá um sacrifício, não tá? É um sacrifício grande aqui, gravar nesse ambiente tão lindo, a paisagem do céu, né? Pra nós, é verdade, tá maravilhoso. É verdade. E a gente resolveu gravar aqui com você porque você é de fora, você é de Goiânia. Sim, eu sou lá do interior do Brasil, né? Lá não tem praia. Infelizmente, essa paisagem é um privilégio pra vocês. E eu estou aqui pra poder contemplar essa paisagem e poder fazer um papo com vocês. Show de bola, que alegria ter você aqui no nosso programa. Amém. E a gente quer saber tudo de você, Léo. Sim. Sua vida, como você começou, da onde você saiu, você morou a vida inteira em Goiânia. Naná vai te perguntar tudo. Ótimo, eu estou aqui pra responder tudo pra você e pros nossos telespectadores que querem saber um pouquinho do Léo Fonseca, que chegou agora na gravadora Sony Music e tem muita novidade para contar nesse programa. Com certeza, com muitas novidades. Você vem sempre aqui no Rio? Sim, eu já estive aqui umas 5 vezes ministrando também aqui na cidade do Rio, também no interior do Rio de Janeiro. E agora, depois que lancei o CD novo, é a primeira vez que estou voltando para lançar, né, esse CD e divulgar esse trabalho, que é o meu terceiro álbum, mas o primeiro pela Sony Music. Você gosta, então, de uma praia? Demais. Ah, a gente trouxe ele no lugar certo. Trouxe a roupa de banho? Olha, confesso que eu trouxe, mas eu não sei se vou entrar. Minha esposa falou assim, se você entrar na praia sem me levar... Ah, ela veio pro Rio? Ela não veio, nós estamos com um bebezinho novo em casa. Ai, que delícia. De 2 meses, João Gabriel. E eu quero que ele seja surfista também. Ah, é. Poxa, eu quero então aproveitar, mandar um beijo pra sua esposa, pro seu filhinho. Da próxima vez, por favor, venha junto pra gente entrar nessa água maravilhosa. A água é gelada, mas é gostoso, mas é, né? Gostoso, é muito bom, gostoso. Demais. E olha, cuidado que a gente pode te jogar no final do programa, né? Olha, pronto, se me jogar, pelo menos a minha esposa não vai andar comigo. Eu fui lançado no mar. Que delícia, você tá com um neném novo em casa. Eu tenho uma filhinha de 2 anos, então eu sei muito que é uma mudança muito grande, né? Sim. Ter um neném em casa, uma criança, muda muita coisa. Eu viajo bastante, todo fim de semana eu tô viajando pra um lugar. E sempre quando eu chego agora, a hora que eu entro dentro de casa, o cheirinho da casa já mudou, né? Aquele cheirinho de bebê, e realmente me trouxe muita alegria e tem sido assim um novo tempo pra mim, como pai como agora. Pai, é o primeiro filho. É o primeiro filho, é o primogênito. Que delícia. É maravilhoso, ainda mais com o primeiro filho. Nossa, essa sensação. Tá 2 meses e tá uma bênção. E assim, detalhe, eu falo que Deus foi muito gracioso, que o bebezinho não teve cólica, não teve assim. Ah, então foi igual minha filha, é uma bênção. O meu marido até falou, gente, que horas que vai chegar a parte ruim, né? Porque as pessoas falam, nossa, bebê tem muita cólica, é tudo. A gente tá esperando até hoje, fez 2 anos, nunca deu problema. Não, viu, até agora não, mexe com o seu filho, não deu cólica, até agora você pode ficar tranquilo, que não vai ser mais. Ai, coisa boa, eu já vi que você vai ser um paizão, já é um paizão. Não, e assim, eu não sei quem baba mais, se é o bebê ou se sou eu. Sou apaixonado, chego, canto muito. Fiz uma música pra ele quando ele foi, ainda estava grávida, quando ele nasceu na consagração, eu cantei uma canção pra ele. Então ele ama música, mas é claro que ele ia amar porque já nasceu nesse ambiente de música, dessa paixão que a gente tem pela música, porque essa musicalidade ela veio já desde a minha infância, então agora eu vou passar pra minha descendência. Com certeza, que bacana, tenho certeza que ele vai amar. Eu quero depois ter que cantar um pouquinho dessa música, pode ser? Sim, com certeza, cantar um trechinho pra turma conhecer aí a nossa música, especial, exclusiva. É assim que a Naná gosta, aqui tudo mais, gente, é música exclusiva toda hora. A gente vai ter que ir pra um rápido break. A gente vai ficar aqui, gente, pegando um solzinho gostoso, mas já a gente volta, não saia daí. Amor que resgatou-me, amor...